a gente vai começar o programa com muito sabor. Você já pensou na possibilidade de aprender a fazer em casa barrinhas de cereais? É, aquelas que a gente encontra no supermercado prontinhas, mas cheias de conservante, muitas vezes de sódio, algumas até um pouco docinhas demais, a gente acha que elas são light e, na verdade, dá uma enganadinha. Algumas com muito chocolate, a gente acha que continua light, mas o chocolate não é nada light. Pois é, agora você vai ter a oportunidade de aprender a fazer na sua casa e colocar ou tirar algum ingrediente que você não goste, que você não queira, sem conservantes. Olha que linda que elas ficam. Iguaizinhas àquelas que a gente compra no supermercado. Com um detalhe, eu tenho certeza que vão ficar mais gostosas. Quem vai ensinar? Vou passar por aqui hoje, tá, meninos? Que espaço tá apertadinho aqui. Acho que a barriga não vai passar, não. Então, vou por aqui. Quem vai ensinar tudo isso pra gente hoje é a Kátia Negrete, que é nutricionista. Olá. Seja bem-vinda. Tudo bom? Bem. Boa tarde. Prazer em recebê-la mais uma vez. Prazer foi meu. Um 2013 lindo pra você, obrigada. Viu? Pra você também. Tudo de bom. É legal, assim... começar o ano já com umas ideias novas. Saudável. Pois é, receitas diferentes. As pessoas adoram comer barrinha de cereal. E uma ideia boa pro carnaval agora também. É, pra levar na bolsa. Uma barrinha que tem uma energia boa, que você consegue levar ela na bolsa e comer a qualquer momento. É verdade. E, assim, isso que eu falei, comentei e tal, dos conservantes também é muito importante, né? Exatamente. Quando a gente consegue eliminar, já é uma ótima. A gente tá usando bastante semente nessa barrinha. Que delícia. E tem tudo a ver com a nossa próxima pauta, que a gente vai falar de fibras. Sim. Aqui tem muita fibra. Tudo a ver. Ai, que coisa boa. Então, vamos lá. Essa barrinha você desenvolveu, você adaptou? Essa barrinha, na realidade, ela foi adaptada, tá? Foi, assim, uma cozinha experimental. Pra gente ir chegando ao ponto. Entendi. Tá, o sabor e a aparência também. É, porque tem que ficar igual a barrinha que a gente encontra pronta. Porque o que acontece? As pessoas comem com os olhos também. Também não adianta estar saudável e não estar bonita. Entendi. Criança, principalmente, olha e torce o nariz. E pode substituir muito bem um docinho ou um chocolate. Substitui muito bem. Da saciedade. Sim. Eu gostei muito dessa Ela receita. Ela é bem bacana. Vamos lá, então. Eu vou passar pra vocês o que a gente vai precisar. Para as nossas barrinhas. Vamos lá. A gente vai usar 2 colheres de sopa de glicose de milho. Tá aqui. Então, por que da glicose de milho? Da liga também, Da né? liga, exatamente. Não tem como fugir. Então, 2 colheres de sopa de glicose de milho. 1/4 de xícara de chá de mel. O mel também é super saudável. Quem tem diabetes, que tem que controlar um pouquinho, tanto o açúcar quanto o mel... Tem alguma substituição? Então, aí para diabético, o ideal seria usar menos mel, bem pouquinha mesmo quantidade, e trocar o açúcar mascavo, que nós usamos açúcar mascavo nessa receita. Pelo adoçante? Pelo açucralose, ou por um adoçante que não comprometa o diabético estar ingerindo. Porque aqui no programa, normalmente, quando a gente pergunta que adoçante utilizar, falam da sucralose mesmo. Porque ela é derivada da cana-de-açúcar, é natural e não tem problema. E ela tem sabor de açúcar. Ela não tem aquele... Na gravidez estou usando, ela não tem aquele sabor residual do adoçante comum. Entendi. Então, para os diabéticos, quem está fazendo uma restrição, diminuir a quantidade de mel e trocar o açúcar mascavo, que eu já vou falar, por adoçante. Isso. No caso, pode ser a sucralose em pó mesmo. Em pó, tem que ser para uso culinário. Tá, perfeito. Aí a gente vai usar 90 ml de óleo de canola, que é muito pouco, tá aqui, ó. É pouquinho. É muito pouco para receita, não tem quase nada de gordura. 1/3 de xícara de chá de sementes de abóbora. A semente de abóbora, ela tá descascada. Ah, tá. Mas a gente não encontra ela assim? Porque a gente encontra. A gente encontra ela sim, mas a gente encontra ela também com casca. E a gente também encontra ela salgada. Então essa daí não. Essa daqui é sem a casquinha e não é salgada. Sem casca e sem ser salgada, que é aquele pós, né? Que eles salgam. Sim. Que é uma delícia comer de aperitivo. Nossa senhora, bom demais. Então, a gente vai usar semente de abóbora. 1/3 de xícara também de chá de sementes de girassol. A semente de girassol é linda, né? É linda e é ótima. Nossa, faz super bem. Super antioxidante. Daqui a pouco, na nossa pauta de fibras, vou perguntar para a doutora. A gente fala um pouquinho desses ingredientes da nossa receita. Vamos usar 1 xícara e 2/3 de xícara de chá de flocos de aveia. Então, ali. São quantas colheres, mais ou menos? Umas 4 colheres. 4 colheres, fica mais fácil, né? A gente vai usar 1/4 de xícara de chá de ameixa seca picada. Ameixa que também faz super bem para melhorar o intestino. Vamos usar 1/3 de xícara de damasco. O damasco também tá picadinho. Tá picadinho. 1/4 de xícara de chá
Já falei. Então, 2 colheres de sopa do açúcar mascavo. Então, chegamos no açúcar mascavo. Uhum. Quem precisar trocar por adoçante por alguma restrição. A ideia é sucralose. A ideia é sucralose. Então, o culinário. A gente vai usar uma pitadinha de sal. 2 colheres de amêndoas que estão aqui. Amêndoas picadinhas. Aí, aqui a gente tem uns detalhes para enfeitar? Não. É o seguinte. Aqui a gente tem o cranberry. Tá. Seco. Uhum. Temos morango também desidratado. Uhum. Temos um cheirinho de caju. Nozes, tá? O que, que a gente pode fazer nessa barrinha? Na falta de algum ingrediente, nós podemos substituir por outros. Tá, legal. Sem mudar a textura dela, não compromete nada. Entendi. Vai ficar tão boa quanto. O que não pode faltar, que não pode ser trocado nessa receita? Aveia, porque é a aveia que vai dar a liga junto com o mel, junto com... exatamente. Tá. E as sementes. E as sementes. É, porque você vê que não vai farinha, não vai leite, né? Ela vai dar a liga, são nesses ingredientes que estão aqui. Então quem tem intolerância à lactose... Não tem problema nenhum. Tá? Gostei, olha que coisa boa. É, a aveia tem um pouquinho de glúten, no caso de quem tem intolerância ao glúten, mas é muito pouco. Tá. Então também não tem problema. Certo. Tá? Daria pra substituir por alguma coisa de arroz, alguma farinha de arroz? Dá pra substituir por farinha de arroz, tá. Também dá pra substituir por quinoa. Olha tá? Só quanta coisa. Dá pra colocar outras coisas também, tá? Nossa, a chia pode ser colocada. A chia também. É, não tem problema nenhum ser incorporada. Muito bom. Tá? Vamos lá então, vamos começar. Então primeiro a gente vai fazer o seguinte, vai misturar os líquidos aqui num recipiente separado. Tá. E é rápido de fazer, rapidíssima, né? Super rápido. Pelo que eu tava lendo. É. No modo de preparo, tá? É bem rápido. Então a gente tá colocando a glicose. Tá. O mel. Ai, mel é muito bom. Daria pra substituir por aquele agave? Também, pode substituir. Ah, a gente já falou do agave aqui. Ele é um pouquinho mais caro, mas de repente compensa, né? É, também. E aqui o óleo de canola. Tá. Que também pode ser substituído por outro tipo de óleo. Uhum. Como, por exemplo, o próprio óleo da semente de abóbora. Que agora já tem, dá um saborzinho bem especial. Entendi. Tá? Deixa eu tirar aqui pra não atrapalhar. Tá. Meninos. Então aqui, a gente vai misturar bem, tá? Só mexer. Tá. Se quantas quiser barrinhas dar... a gente consegue? Aproximadamente 18. 18, é bastante. Tá? É, e é um custo muito bom também. Tá. Tá? Então aqui é só dar uma misturadinha. E agora misturar os secos. Tá. Tá? Então, vamos colocar a aveia. Olha, essa receita é uma bomba pra quem tá com o intestino. É ótimo. Não, não e pra saúde também. É. Tá? E é legal pra comer antes de malhar, né? Também. Muito bom, porque ela é bem energética. Uhum. Eu tô colocando aqui a semente de abóbora, a semente de girassol. E a gente já vai mexendo. Vai ficar muito bonita. Tá? Tá. Aí vamos colocar... O açúcar mascavo. O açúcar mascavo, que pode ser trocado pela sucralose. Uhum. Só que daí, logicamente, que a medida é outra. Tá. É, a cor muda porque o açúcar mascavo, ele dá um tonzinho bronzeadinho, bonitinho. Uhum, uhum. Né? Mas o mel também dá. O que pode ser colocado é gotinhas de chocolate 70% cacau. Tá. Que é mais saudável. É, que também fica bacana e... Só que ele escurece um pouquinho também a barrinha. Porque quem quiser que escureça, que fique com essa carinha, né? Tá. Próxima então, da tradicional. O damasco, a ameixa. Sabe o que eu ia te perguntar? Você comentou que quando a gente troca o açúcar mascavo pela sucralose, enfim, pelo adoçante, muda um pouquinho a medida. Sim. A gente usa mais ou menos adoçante? Menos adoçante. Menos adoçante. É, menos adoçante. Tá. Que o adoçante, ele tem um poder de doçura maior. Então, tem que tomar cuidado, tá? Por causa disso. Olha, super natural. Então, ó, é muito fácil porque a aveia, ela vai absorvendo o mel, tem o óleo. Então, ela vai dando liga. E vai ficando mais sequinha, mais durinha, vai ficando, textura. Tá? Eu coloquei aqui um pouquinho de cheirinho de caju, que é legal colocar também. Então, eu vou colocar uma colherinha, tá? É fácil de encontrar? É fácil, é castanha de caju. É a castanha trituradinha. Triturada, tá? E ela dá um sabor incrível.
Também podemos colocar as frutinhas que eu trouxe, não tem problema nenhum acrescentar. Quem quiser trocar, por exemplo, uma banana, né, e a barrinha de banana é super gostosa. Quiser trocar ou ameixa ou damasco, pode trocar e colocar banana? Pode trocar, coloca a banana seca. Tá. Ou a banana passa. Entendi, sempre seca. Sempre seca. Olha, a misturinha tá feita, agora o que que a gente vai fazer? Pega uma assadeira, tá? Tá. Vamos colocar na assadeira e dar uma leve pressionada. É fácil mesmo. Super fácil. E eu acho que deve ser muito mais gostosa que a fabricada. Depois pronta. Você experimenta, que tá maravilhosa. Eu já vou roubar uma aqui, tá bom? Tá muito boa. Enquanto isso. Deixa eu pegar uma aqui, cortar um pedacinho aqui pra mim. Pois eu vou distribuir, meninos, a cara dele. Tá gostando de você, bonita, né? Aí, Carol, é o seguinte. Tá boa? É um docinho, assim. É um docinho saudável. Manda vontade de doce na hora. Com frutinha seca, com sementinha, com aveia, mel. É uma coisinha bem diretora. Saborosa e saudável. É isso, tá? Tá, vai pro Colocou forno, na assadeira. Tá? De preferência assadeira untada ou teflon. Uhum. Tá? Vai ao forno. Deixa eu ajudar. Isso. Quanto tempo? Aproximadamente 25 minutos. Uhum. Forno pré-aquecido, 180 graus. Na hora que colocar no forno, forno médio. Tá. Tá? Mais ou menos 25 minutos. A assadeira não pode ser muito grande. A assadeira tem que ser, porque senão ela esparrama e queima as bordas. Entendi. Tá? Nós experimentamos colocar numa assadeira grande, não deu certo, queimou as bordas. Tirou do forno, 25 minutos, deixa em cima de uma pedra, ou em cima da pia, ou em cima de um móvel que seja frio, tá? 10 minutos para poder cortar. Tem que esperar esfriar. 10 minutos. Tá. Para poder cortar e decorar, como a gente colocou, como a gente fez ali. Nossa, até deixei separadinho. Delícia! Delícia! Então, ó, o que que é? A gente corta e vai decorando com amêndoas em cima. Ah, tá? Ficou muito lindo. E olha, tá prontinho. Aparece. Ficou muito legal. Quanto tempo de validade? Então, conservação, tá? Num recipiente fechado com tampa ou a vácuo. Uma semana. Fora da não geladeira. Não precisa colocar na geladeira. Agora, uma semana só. Porque é tudo natural, não tem conservante, então... É não, pra... mas eu acho... Tá? E é muito e rápido assim, de fazer. Bom pra criança, bom pra adulto, bom antes de ir pra academia, bom aí no carnaval. Pra aguentar, isso, né? Exatamente, que o pessoal só que vai estar uma... no pique total. Né? Bebe um pouquinho a mais. Exatamente. É legal pra dar uma segurada nisso. Então é... Muito Nossa, bacana. Parabéns, parabéns. Tá? A receita Obrigada. É super legal. Quem tem intolerância à lactose ou glúten, como a gente comentou, também pode consumir. Os diabéticos, a gente já falou das trocas, façam em casa. Vai economizar, vai gastar bem menos, comprar a barrinha pronta, vai estar muito mais saudável, não se preocupe. Quem quiser entrar em contato com a Kátia Negrete, que é nutricionista, e vem também com essas delícias ao Você Bonito, o telefone é 0-11-4032-7313. 4032-7313.